com a prisão de 3 envolvidos em um crime macabro, ocorrido lá em Altos, a 38 quilômetros da nossa capital. A Força Estadual Integrada de Segurança Pública do Piauí prendeu 2 mulheres e um homem suspeitos de matar Fábio Alves Pereira. Ele foi estrangulado e o corpo encontrado com mãos e pés amarrados. Um desses suspeitos, identificado como Filemon Costa Assis, estava escondido na Vila São Francisco, zona norte aqui da nossa capital. O nosso repórter Iago Araújo acompanhou essas prisões e tem os detalhes pra gente. A Força Estadual de Segurança Pública, juntamente com a Delegacia Regional de Altos, realizaram uma operação para realizar a prisão de indivíduos que estariam envolvidos na morte do bacharel de Direito. Segundo os relatos de moradores, já estaria sumido há 2 dias. Estariam achando estranho a sua ausência. Chamaram uma viatura da Polícia Militar, que foi até a residência. Ao entrar, deram de frente já sem vida. A perícia foi acionada, assim como também o IML. Lá no local do crime, os policiais levantaram informações que um homem, morador da Vila São Francisco Norte, estaria nesta residência, coincidentemente, nesta mesma data em que Tiago teria sumido. Os policiais, então, foram até esta casa, cercaram. Algumas pessoas que estavam dentro foram encaminhadas para a central de flagrantes. Lá, nesta residência, foi encontrada uma arma de fogo caseira, também drogas. Já um homem identificado como Filemon fugiu do cerco policial. Porém, horas após, ele se apresentou aqui na central de flagrantes. Ele admitiu que matou. Ele teria aí dado um golpe chamado de gravata, aonde ele enforcou até a morte. Agora todos eles encontram-se aqui na central de flagrantes prestando depoimento e prontamente serão encaminhados para a audiência de custódia, aonde o juiz deve determinar o que fazer com essas pessoas envolvidas neste caso. O que chama a atenção é que anos atrás foi preso pelo motivo aonde ele realizava o corte dos pulsos dos filhos e também matava os gatos da região. Informes é que ele realizava todas as situações para praticar rituais.